Olá pessoal, eu sou o professor Rodrigo Alencar e estou aqui novamente para mais um react. Hoje, novamente vendo mais um vídeo do Martin Parzalek, ou como um inscrito aqui me falou, Miron R, né? Porque é Martin Puchalak. Eu não sei se é assim que se fala, tá? Me perdoem qualquer pronúncia aqui, porque ele é polonês, muitos poloneses estão comentando aqui e eu não sei falar absolutamente nada de polonês. Então, me desculpem qualquer coisa quanto à pronúncia, né? Então, não sei se é Martin Parzalek ou Martin Puchalak. Enfim, qualquer coisa comente aí abaixo. Dessa vez, nós vamos ver uma composição própria dele, né? Baba Yaga, né? Que, enfim, é uma personagem de um folclore eslavo, né? Que é muito comum em algumas obras de cultura pop. Tem algumas obras até de games que utiliza esse personagem, né? Trata aqui pra gente, vem sempre traduzido como se fosse uma bruxa que vive no meio da floresta, numa região montanhosa, com uma casa que tem pernas galináceas. Eu não entendo muito bem dessa lenda, mas vamos ver aqui como que é a obra dele. Lembrando que se você gosta desses reacts, eu preparei uma playlist com todos os reacts que eu faço aqui em cima. Então pode conferir lá se tem algum que você de repente deixou passar. Se você viu que algum está faltando, que você gostaria de ver, pode colocar nos comentários a sua sugestão de artista, de banda, de alguma conversa de violão de repente. Mas assim, tem que ter no contexto o violão, tá bom? Lembrando que quanto mais sugestões da mesma coisa, eu vou trazer mais rápido. Enquanto tiver muitos pedidos do mesmo artista, eu faço um revezamento para não ficar a mesma coisa sempre. Então aperta aí o seu like e se inscreva no canal. Ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e vamos lá. Baba Yaga aí, ó, já estamos na floresta, né? Já condiz bastante com o personagem que eu tinha descrito no começo. Lembrando aqui, ó, parênteses, que se você gosta muito de violão, provavelmente você está aqui também por isso. Se você quer aprender a tocar violão, ou você já sabe tocar alguma coisa, mas gostaria de se desenvolver mais, olha lá na descrição todo o material que tem gratuito e o curso que eu tenho disponível. Também você pode acompanhar minhas redes sociais e várias outras coisas aqui no site prof.rodrigoalencar.com.br. Continuando. Impressionante, né? E você pode ver que todas as percussões que ele está fazendo, quando ele bate, foi adicionado um delay, um reverb, né? Foi adicionado efeitos para você ter essa sensação de uma batida mais com um eco bem profundo e tal. E é por isso que está fazendo esse som no violão, né? Isso normalmente é adicionado na pós-produção, né? Depois que é gravado, você pode pegar exatamente nesses sons e em cada lugar você vai adicionando esse efeito, essa sonoridade, vai fazendo a pós-produção. Isso é feito em qualquer música, qualquer clipe, qualquer gravação de estúdio, tem esse cuidado, esse preparo, por isso que você consegue ouvir cada detalhezinho e muitas vezes várias com efeitos também, né? Ficou. Cara, muito legal, a ambiência tá muito interessante, né? Porque combina muito com o clipe, com o lugar onde ele tá gravando. Tem uma atmosfera até meio. Eu não vou falar sombria, mas é como se fosse o Polyphia de um homem só, sabe? Que é o que tá acontecendo aqui. E técnica incrível. Eu gostaria, na verdade, que as composições próprias
do Martin fossem até mais vistas do que os covers, que normalmente chama atenção o cover sendo feito apenas em um violão e da maneira que ele faz. Mas muitas vezes eu entendo ele fazer tantos covers porque, em questão de marketing, chama mais atenção do que as músicas próprias, né? E assim ele vai cavando e conseguindo o seu próprio espaço aí, entre os espectadores, né? Então, continuando. Seguinte, gente, eu vou fazer um comentário aqui que muita gente que gosta do marketing pode não gostar do que eu vou falar. Mas enfim, isso aqui é muita opinião minha, não quer dizer que é o certo ou que é o errado. No geral, quando a gente tem uma música instrumental, a gente tem que tomar muito cuidado para não se perder no arranjo, não se perder na composição, porque a gente quer fazer um monte de coisa no instrumento, a gente quer mostrar um monte de coisa, técnicas, desenvoltura, velocidade, etc. E o ouvinte, para quem está ouvindo, só vai se interessar por isso quem toca violão. Se você quer atingir mais público, se você quer deixar a música mais agradável, mais palatável, mais acessível para qualquer pessoa, normalmente você tem que se preocupar com uma melodia da música, que é como se fosse a música cantada, só que sem letra. Então você vai pensar numa melodia principal para compor a sua canção. Aqui, até agora, estamos na metade da música, mais ou menos, e não tem uma melodia tão clara, porque a gente tem um foco muito grande no acompanhamento e no groove. E o ritmo que ele emprega aqui é excelente, é muito bom, muito interessante, envolvente, muito atrativo, bem, bem musical mesmo. Mas eu vejo que tem uma ausência de melodia. Entendeu? Por exemplo, ele até faz algumas notas bem agudas ali, que ele faz com o quarto dedo lá embaixo, primeira e segunda corda, ele fica fazendo. Mas as notas são bem longas, estão com efeito para ficar bem alto, inclusive, mas as notas são tão longas que elas não viram uma melodia de fato, né? Agora, com os harmônicos, até que tá tendo uma cara mais, melhor dessa melodia. Eu não sei se vocês conseguem perceber. Se tiver uma melodia cantável, que você consegue cantar, se você gostou da música, tá ouvindo lá e você quer cantar essa música depois, assim, sabe, cantarolar, ou às vezes para você falar pra outra pessoa, ah, a música é assim, tá. É mais interessante. Ela fixa mais na sua cabeça, ela agrada mais um público maior.
A música não deixa de ser melhor ou pior por causa disso, mas assim, em termos de musicalidade, normalmente tende a ganhar mais, porque essa relação melodia e harmonia é normalmente o que faz a música ser mais interessante mesmo. Então, na minha abordagem aqui, em termos de composição, falta um pouco de amadurecimento nesse ponto. Não tem uma melodia clara. A melodia está muito escondida atrás desse acompanhamento, desse ritmo todo. A gente acaba só ouvindo essa parte de ritmo, que é muito legal, mas eu sinto que fica faltando. Por exemplo, é como no Polyphia, eu já falei, e no Polyphia, que é um react que eu fiz aqui, que cabe uma voz aqui, cabe um cantor. Se cabe um cantor, quer dizer que não tem uma melodia muito boa. Tá? É isso. Não tirando o mérito da composição, acho que não sei se ele já tem muitas obras próprias, não sei se são as primeiras, mas eu acho que ainda tem caminho, tem espaço para amadurecer sim, isso daqui. Continuando, aqui nos harmônicos você já ouve um pouco mais de melodia, fica mais interessante. Você pode ver que tem várias menções a inícios de ideias de melodia, tem começos de melodia, tem algumas partes bem interessantes aqui depois da metade, com mais melodias mesmo, com um solo assim na parte aguda, que é cantável, mais interessante, mas ainda tá tipo uma ideia, não tá uma melodia completa ainda, ainda não tem Você pode ver que é muito mais tempo focado no acompanhamento do que na melodia. E a melodia normalmente é foco, sabe? Então assim, se fosse por esse caminho, eu acho que a música ia estourar muito mais. Não é a questão de tocar melhor ou tocar pior. É a questão que, dependendo da estratégia da composição, essa música pode se tornar algo maior. É a minha visão, inclusive, tá? Essa parte da metade para cá, desde o ponto que eu parei, ela é mais interessante que o começo, pelo menos na minha opinião. Então, porque você tem várias citações de melodia, tem ideias interessantes, né? Tem aquela parte rítmica sem nota nenhuma no meio lá, que é tipo uma pausa fazendo uma ponte para ir para outra parte, muito interessante, muito bonito, mas sempre não tem uma ideia completa de melodia, né? Tem sempre um trecho tem uma ideia inicial que é muito legal e aí ele abandona.
ele vai pro acompanhamento de novo. E aí vocês vão falar, não, você tá querendo demais. Não, gente, faz o acompanhamento bem elaborado, como ele tá fazendo, faz algumas repetições. Se for preciso, sacrifica algumas notas do acompanhamento e faz a melodia embaixo. É isso. Aí você tende a crescer muito mais. Porque 99% das músicas que vocês escutam aí é acompanhamento e melodia principal. É muito difícil a música fugir disso, né? Ainda mais no popular. Então, continuando. Muito bom, show. Ah, é. Composto e produzido por ele, né? Olha aqui, ó, as redes sociais dele. Se você ainda não segue, segue lá, dá uma olhada. O trabalho do cara é muito bom. Tem até as tablaturas. Ele vende até as tablaturas do site, ó lá. Se você quiser aprender a tocar, de repente tentar, acha que consegue, né? Vai lá tentar também. Muito interessante, muito legal mesmo. Então, assim, cara, achei uma música linda, tem um clima muito bonito, ela tem uma ambiência muito legal, ela te envolve, ela te cerca de uma maneira que você parece que está imerso numa atmosfera da música, mas ao mesmo tempo, como obra, eu tenho esse detalhe a ressaltar só, da questão da importância da melodia principal. A questão de ritmo, ela tá sensacional, muito bem desenvolvido, muito bem musical. Apesar de ter várias repetições, elas são muito conscientes. Elas têm pequenas modificações a cada repetição, então ela torna muito interessante a música de ser ouvida até o fim. Ela não fica chata durante o caminho, que é um perigo da música instrumental. Bem, fantástico, muito legal mesmo. É aquela coisinha só a ressaltar, mas é uma obra incrível. Então, é isso aí, mais um react desse grande artista. Então é isso, muito legal essa apresentação, gostei muito do clipe, muito bonito o clipe também. Coloca aqui o que você achou, você gostou da música, você concorda com as coisas que eu falei, você discorda, você acha outra coisa, você tem outra perspectiva aqui. Coloque sua sugestão, seu comentário, sua opinião, tá? Vamos discutir, debater aqui. Se você tem mais informações sobre a criação dessa música, sobre o próprio Martin, pode acrescentar aí nos comentários, que é muito legal quando os inscritos vão nos comentários e aprendem ainda mais sobre o conteúdo daqui. Coloque sua sugestão de um próximo react que você queira que eu faça aqui, lembrando que tem que ter violão. Tem pedido aí embaixo que não tem violão, então sinto muito, gente, não vai rolar. Não vou fazer, porque o canal é focado no violão mesmo. Guitarra para o resto do mundo, né? No Brasil a gente chama de violão mesmo. Enfim. Então é isso, muito obrigado por ficar até aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!